O título da minha apresentação de hoje é Situando Mental Time Travel no amplo contexto da cognição temporal. E eu vou usar uma abordagem a partir de sistemas neurais. Eu não traduzi Mental Time Travel porque eu fiquei na dúvida se eu colocaria viagem no tempo mental ou viagem mental no tempo. Aí eu deixei Mental Time Travel mesmo, que fica mais ambíguo. Eu vou iniciar, então, definindo esses dois conceitos do meu título, sendo Mental Time Travel o primeiro deles, que eu vou chamar de MTT. Então, o MTT foi um termo cunhado pelo Sudendorf e pelo Cobales em 97. Então, esse termo, esse ano, faz 20 anos, a partir da definição do conceito de memória episódica, que foi definida pelo Endel Tovey na década de 80. Ele propôs a definição da memória autobiográfica e memória episódica e memória semântica. A gente vai falar um pouquinho disso daqui a pouco. Mental time travel, então, diz respeito à habilidade do sujeito de reconstruir mentalmente eventos do seu passado pessoal, que seria, então, chamado de memória episódica. Então, essa habilidade do sujeito de voltar, de reconstruir eventos do passado, quando ela é direcionada ao passado, ela é chamada de memória episódica. Quando ela é voltada para o futuro, ou seja, a habilidade do sujeito de construir mentalmente eventos futuros pessoais, ela é chamada de prospecção ou pensamento de episódios futuros. Só que o conceito de MTT, ele vai além do simples conteúdo da memória episódica e da prospecção, que é o que o Sandendorf chama do critério WWW, where, when e what. Então, o que aconteceu, onde aconteceu e quando aconteceu. Ele também engloba o aspecto fenomênico da MTT. E esse aspecto fenomênico depende da cronestesia, que seria a capacidade do sujeito estar ciente do tempo subjetivo, que é uma sensação subjetiva de passado, presente e futuro, e também depende de um outro conceito, que é o de autonoese, que é, dentro da cronestesia, então, é a capacidade do sujeito estar ciente, aware, da sua própria existência nesse tempo subjetivo. Então, o aspecto fenomênico da MTT depende dessas duas coisas. Agora vamos definir a cognição temporal. Ela diz respeito ao conjunto de funções mentais que dependem do processamento de informação temporal, ou seja, que permite a experiência do fluxo do tempo pelo sujeito. Tá? Essa questão do fluxo do tempo, a literatura da neuropsicologia divide em tempo interno e tempo externo. O tempo interno é a sensação subjetiva de passado, presente e futuro, que é uma informação temporal necessária para as capacidades mnemônicas e também para a simulação de futuro, né? Já o tempo externo seria a percepção da dimensão temporal de fenômenos externos. Então, tem eventos acontecendo no ambiente onde eu estou, estímulos visuais, auditivos, táteis, o que quer que seja, e eu faço estimativas de duração de intervalos e também julgamento de ordem temporal desses eventos. Só que a cognição temporal, ela é investigada em várias linhas de pesquisa independentes, o que torna o meu trabalho um pouco mais difícil aqui. Porque eles acabam originando diferentes literaturas. Os estudos de memória vêm da psicologia da cognição, que estuda tipos de memória, bases neurais desses tipos de memória. E também, hoje, a questão do tempo interno está sendo vinculado a estudos de mentalizações, que eles chamam de atenção interna, que a gente vai ver um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco. Já o tempo externo, ele vem da literatura da psicofísica, onde foram desenvolvidos e vem sendo ainda desenvolvendo estudos de percepção temporal subjetiva, que é chamada da literatura de timing. E esse timing, ele é dividido em metrical timing,
que significa a estimativa de duração de eventos, então é o aspecto métrico do tempo, e o ordinal timing, que seria o julgamento de ordem temporal de eventos externos, que seria o aspecto de ordem, de sequência de sucessão. A literatura de MTT, ela está bem vinculada aos estudos de memória, né? Já que o conceito de MTT surgiu daí, e desde a década passada, com os estudos de rede default, que a gente vai ver daqui a pouco, ela passa a se vincular também aos estudos de mentalização, certo? Dada essa introdução, o meu objetivo nesse estudo é tentar entender qual o tipo de informação temporal é importante no transporte mental para o passado e futuros subjetivos. Então, qual informação temporal é importante para o engajamento do sujeito na MTT, certo? E isso é importante para que a gente consiga situar a capacidade de MTT dentro do contexto amplo que é o da cognição temporal, que a gente viu que abrange desde processos de memória até processos de estimativa de duração de intervalos, né? E isso será feito usando uma abordagem de sistemas neurais funcionais. Então, eu vou usar um método que eu vou usar para tentar atingir esse objetivo. É uma abordagem de sistemas neurais funcionais. O que, que significa isso? Sistemas neurais funcionais são os sistemas neurais, são conjuntos de regiões do cérebro que parecem, em conjunto, participar de uma mesma função mental, seja de memória, de linguagem, de visual, qualquer coisa que seja, qualquer tarefa que seja. E esses sistemas neurais funcionais, eles vêm sendo elucidados principalmente pela neuroimagem funcional, fMRI. Tá? E a partir daí eu vou buscar identificar as sobreposições e as diferenças entre os correlatos neurais da MTT, né, que são relatados, que são reportados nos estudos de MTT, com os correlatos neurais dos três principais sistemas de processamento temporal. Quais são eles? O processamento de intervalo temporal de eventos, que é o aspecto da duração, temporal. O processamento da ordem temporal de eventos, que nesse caso é o aspecto sequencial. O 1 e o 2 diz respeito à literatura de timing, que eu falei no slide passado. E também comparar com o processamento da informação temporal de memórias episódicas, né? Principalmente com relação à codificação do contexto temporal, quando aconteceu. Então, vamos começar pelo 1 e pelo 2 da minha lista ali, tá? Eu vou começar, então, falando da percepção subjetiva do tempo de eventos externos, que é chamada de timing. Apesar da gente perceber a passagem do tempo, a gente não é dotado de um sistema sensorial que cumpra essa função, como a gente tem o sistema visual e o sistema auditivo dedicados à percepção visual e à percepção auditiva. Mas mesmo assim a gente consegue perceber tempo perfeitamente bem, né? Um sujeito neurotípico percebe tempo como ele percebe um objeto. Tão claro como, tão óbvio como. Mas então como é que essa informação temporal é representada no cérebro do sujeito que percebe tempo? A primeira coisa que é importante lembrar, é importante deixar claro que o processamento temporal não é um conceito monolítico, tá? Ele engloba várias características da percepção de tempo que podem ser separadas funcionalmente e vêm sendo separadas. Eu vou começar pela definição de termos que vem sendo feito pela neuroimagem funcional de estudos de time, tá? A primeira divisão é entre tarefas que necessitam de uma representação métrica do tempo, que seria estimar quanto dura um evento ou quando um evento vai acontecer, e tarefas que exigem uma representação ordinal do tempo, ou seja, explicitar qual é a ordem temporal de eventos
subsequentes ou se eles são sucessivos ou não, se eles se sucedem ou não, ou seja, percepção de ordem, tá? Ordem no tempo, claro. A representação médica do tempo, ela é dividida também na literatura em percepção métrica explícita e implícita. As tarefas de representação métrica explícita pedem para que o sujeito explicitamente estime a duração de um evento. Um exemplo seria estimar por quanto tempo a luz vermelha do semáforo ficou acesa, ou quanto tempo a gente ficou esperando na fila do banco. Aqui, o sujeito explicitamente me dá uma duração de tempo. A luz vermelha ficou acesa por 15 segundos, eu fiquei, não sei, 12 minutos na fila do banco. Então, existe uma estimativa explícita de um valor de tempo, tá? Já implícita, as tarefas requerem que o sujeito implicitamente calcule duração na intenção de realizar uma outra tarefa. Geralmente são tarefas com movimento. E o sujeito, a partir do movimento, calcula tempo, calcula duração e calcula quando um evento vai acontecer a partir de um movimento de um estímulo X, tá? Um sujeito, quando vai atravessar uma rua movimentada, faz cálculo implícito de tempo a partir do movimento dos carros que estão ali. Então, ele consegue calcular em quanto tempo aquele carro vai chegar até o ponto que ele precisa atravessar a rua para tomar uma decisão se ele atravessa agora ou se ele espera um pouco mais. E a representação ordinal do tempo agora, o sujeito explicitamente julga se os eventos são simultâneos ou sucessivos, certo? Indo para as bases neurais agora, então vamos ver primeiramente as bases neurais da representação métrica do tempo. Então, o que que a gente tem aí? A gente tem a representação do cérebro na visão lateral e também medial, certo? Os dois cerebrozinhos de cima, na horizontal, são as áreas que participam da representação métrica implícita do tempo, tá? A gente tem aí, então, a área motora suplementar em azul, na parte medial, os núcleos da base. Núcleo da base é principalmente estriado, tá? Eu vou falar núcleo da base porque eles se referem assim. O córtex pré-motor em rosa, o córtex parietal superior em roxo e um pouco do cerebelo também, que está representado em verde, tá? Já as áreas que participam da representação explícita do tempo são área motora suplementar, novamente, núcleos da base, novamente, e o córtex frontal inferior, certo? A gente pode ver que a área motora suplementar e os núcleos da base, eles participam dos dois tipos metrical timing, tanto implícito como explícito. Também, independentemente se o sujeito deu uma resposta perceptual ou uma resposta motora, e por isso ele pode ser chamado de uma rede central de representação métrica do tempo. Além disso, essas áreas são supramodais, elas são recrutadas independentemente da modalidade, da tarefa. Não importa se é auditiva, não importa se é visual, tátil. Ok? Essas duas áreas aí, a área motora suplementar e os núcleos da base, eles participam, então, a gente pode chamar dessa rede central da representação métrica do tempo. É interessante, eu queria chamar atenção para isso, que a SMA e os núcleos da base são áreas motoras. Eu estudei percepção de tempo no meu doutorado e é espantoso o quanto a rede de percepção temporal de eventos externos se sobrepõe a áreas motoras.
E isso me faz pensar, isso foi uma coisa que eu realmente gostaria de talvez um dia retomar e avançar um pouco mais sobre isso. Se essas áreas motoras são realmente motoras, se elas fazem parte realmente de um sistema que a gente poderia chamar de sistema motor, ou seria um sistema de percepção de tempo. E essa informação temporal desse sistema, então, ela é usada pelo sistema motor, óbvio, né? Mas o quanto isso é motor? Porque o sistema motor, ele foi estudado antes do sistema de percepção de tempo. Então, ele ganhou o nome motor por causa disso, mas eu acho que vale uma revisão sobre isso. Enfim, só fugiu um pouco aqui do meu tema. Ok. Pode passar, Diego, por favor. Então, indo agora para a representação ordinal do tempo, quando a gente pega também uma área que seja supramodal, independentemente de respostas perceptuais ou respostas motoras, a gente tem uma área que é a junção temporoparietal, que é chamada temporal parietal junction. Em inglês, e essa área a gente fala que é uma área, mas na verdade ela é um hub. Você tem a parte parietal, a parte temporal, e essa área ela é conectada com várias outras áreas. E alguns autores defendem que essa área seria o quando, a via do quando de percepção visual e percepção auditiva, que a gente tem a via do onde, que é a via dorsal, auditiva e visual. A gente tem a via do quê, que é a ventral, auditiva e visual também, que segue no temporal. E essa junção temporoparietal estaria entre a via do onde e a via do quê, e poderia ser chamada da via do quando, ok? As representações ordinal e métrica do tempo recrutam regiões diferentes, como a gente viu, né? Entretanto, todas essas regiões mostradas, que participam da percepção de tempo ordinal e métrica, são componentes de duas principais redes funcionais do cérebro, que são as chamadas rede de saliência e rede de controle motor. Essa é a rede de saliência. A rede de saliência, ela está ativa, essas áreas todas elas estão ativas, sempre que o sujeito está atencionalmente engajado no ambiente externo. E essas áreas aí, essa rede, elas participam na seleção do que importa no ambiente externo, porque a gente recebe uma enxurrada de informações do ambiente externo o tempo todo. E é importante que a gente consiga selecionar o que importa, né? Porque a atenção, ela tem a capacidade limitada, a gente não consegue prestar atenção em tudo o tempo todo. Então, a gente precisa selecionar. E isso é feito a partir de um controle atencional, que seria a mudança do foco da atenção ou a sustentação da atenção em um foco, e também do controle da cognição, como a memória de trabalho e tomada de decisão, certo? Então, essa rede de saliência participa dessas funções aí. E muito das áreas de percepção de tempo e eventos externos estão aí. A outra é a chamada rede de controle motor. Essa rede de controle motor, ela é importante não apenas na execução da ação, planejamento da ação ou percepção da ação. Percepção é aquela questão de neurônios espelho, né? Quando a gente vê alguém desempenhando uma ação, a gente ativa a nossa rede motora. Só de observar. Essa rede também é muito importante na predição do desdobramento de eventos externos, biológicos ou não. Então, se a gente fica observando as ondas do mar irem e virem, e a gente consegue predizer esse ir e vir das ondas, a gente ativa áreas motoras, chamadas motoras, que eu não gosto muito disso, mas é assim que é. Então, essa predição temporal dada pelo movimento de eventos biológicos ou não é dada pelo sistema de controle motor ou rede de controle motor. Ok, Diego, pode passar.
Então, a percepção subjetiva do tempo, o timing, né? Os estudos de timing, diz que essa capacidade de perceber tempos de eventos externos é um componente essencial de funções mentais como atenção, memória de trabalho e antecipação de eventos externos. Só que tem uma pegadinha aí. Ao mesmo tempo que a percepção temporal subjaz a atenção e memória de trabalho, ela também é modulada por essas funções mentais. E isso é complicado. Então, os conceitos de timing, por um lado, e de atenção e memória de trabalho, por outro lado, estão interligados, estão tão interligados funcionalmente que não é possível definir um sem recorrer ao outro. Então, a gente tem uma circularidade conceitual aí. E isso torna muito difícil elaborar hipóteses e desenhos experimentais realmente certeiros de estudos de percepção de tempo. Porque como é que a gente vai saber se essa área participa da percepção do tempo em si ou participa da sustentação da atenção? Ou do intervalo que o sujeito tem que manter na memória de trabalho para comparar com um outro intervalo que vai ser dado daqui a pouco? Então, é muito difícil controlar fatores que fazem parte da própria definição da variável que a gente quer estudar. E essa é uma questão complicada aí. Ok. Então, eu falei já do ponto número 1 e do ponto número 2, né? As bases neurais do processamento de intervalo de tempo e do processamento da ordem de tempo de eventos externos, que é a literatura de timing. Agora eu vou falar das bases neurais dos conceitos e das bases neurais do processamento da informação temporal de memórias episódicas. Tanto a codificação do contexto temporal como a codificação da passagem do tempo em si, que me dá, então, a ideia de quando aconteceu algo. A abordagem experimental moderna nos estudos de memória se iniciou na década de 50, com o famoso paciente HM. Vocês já devem ter ouvido falar sobre ele, que faleceu há alguns anos. O HM, em 1953, ele precisou remover grande parte do seu lobo temporal medial, bilateralmente, e depois da cirurgia ele desenvolveu uma amnésia anterógrada. Amnésia anterógrada é um transtorno no qual o paciente não consegue formar memória depois do evento. Da lesão. Então, ele teve a cirurgia. A partir do momento da cirurgia, ele se recuperou e tudo, mas ele não conseguiu formar memórias episódicas novas depois daquilo. No caso dele, ele também não conseguiu formar memórias semânticas novas. Então, ele perdeu a memória autobiográfica como um todo, tá? Mas ele conseguia se lembrar de eventos passados, ele conseguia se lembrar apenas de fatos da vida dele, mesmo que fossem fatos pessoais, ele não conseguia se transportar mentalmente para o passado. Ele conseguia lembrar de fatos da sua vida. Ele conseguia lembrar onde ele viveu na infância, ele conseguia lembrar que escola ele estudou, ele conseguia lembrar de várias coisas, mas fatos. Ele não tinha a experiência, ele não tinha o fenômeno da coisa, ele não tinha experiência com o sujeito de estar ali, tá? E ele também, bem, ele perdeu essa capacidade da memória episódica, de formar memórias novas, e também a capacidade de memória episódica, mas ele conseguia adquirir novas, ele conseguia adquirir novas habilidades motoras, então a memória procedural dele estava ok. E ele também conseguia manter informações por um período curto de tempo. Então, ele conseguia se engajar numa conversa. Mas a partir do momento que ele voltava a atenção para outra coisa, ele esquecia tudo. Ele esquecia o que ele estava falando, com quem ele estava falando. Ele não conseguia voltar, retomar uma tarefa que ele largou e
e prestou atenção numa outra coisa. Então, a memória de trabalho ele tinha. Então, a partir daí, foi proposto o início da divisão dos tipos de memória. Memória de curto prazo, memória de longo prazo. A curto prazo, a gente tem a explícita e a implícita, e de longo prazo, idem. A gente tem a explícita e a implícita. A explícita diz respeito a algo que pode ser verbalizado pelo sujeito. O sujeito sabe falar sobre aquela memória. A implícita, não. O sujeito tem a memória, mas não tem acesso a ela. Pelo menos não tem acesso verbal a ela. A memória explícita, ela foi ou memória declarativa ou memória autobiográfica, é a mesma coisa. Esses três nomes dizem respeito a uma mesma função. Ela foi dividida posteriormente por Endel Toving em memória semântica, que é a memória de fatos, pessoais ou não, e a memória episódica, que é a memória de eventos ou episódios pessoais. Tá? Hoje, a gente sabe que existem sistemas funcionais distintos para esses dois tipos de memória explícita, tá? Mas elas são interdependentes. Mas existem pacientes que perdem uma sem perder a outra. Existem casos assim. Então, vamos definir memória episódica e dar uma olhada nas suas bases neurais também. A memória episódica diz respeito à evocação de episódios pessoais, que inclui tanto o conteúdo desses episódios, informações específicas sobre o que aconteceu, onde aconteceu e quando aconteceu, que seria o critério WWW do Sudendorf, e também inclui a autognoesis, que é a consciência experiencial, que depende da sensação subjetiva do tempo e do self. Então, são essas as áreas envolvidas. Esses são os correlatos neurais da memória episódica. Então, a gente tem o hipocampo, que está em amarelinho. Eu coloquei uma linha pontilhada ao redor dele, porque, na verdade, ele está no miolo do temporal. Ele não é um, aliás, ele é um córtex, mas ele não é um neocórtex. Então, ele está enroladinho no meio do lobo temporal, ok? Então a gente tem o hipocampo em amarelo, o córtex paraipocampal, o córtex entorrinal, que são esses córtexes temporais mediais, que estão em roxo. Essas três estruturas aí são chamadas de lobo temporal medial. E além do temporal medial, a gente tem também o córtex pré-frontal medial em verde e o precúneus em vermelho. E ali eu também coloquei em rosa. O principal substrato neural da memória semântica também é no lobo temporal, só que é o lobo temporal lateral e anterior, tá? Mas esses dois sistemas funcionais, da memória episódica e da memória semântica, eles são altamente interconectados. E essa interconexão se dá via hipocampo. Porque o hipocampo, ele envia fibras e recebe fibras de todos os córtexes temporais, tanto lateral como medial, certo? Sim, a gente consegue imaginar que seja assim, né? Porque quando a gente recobre uma memória episódica, como a memória que o César contou de descascar fruta quando era pequeno, eu quase tomei a memória para mim mesma. Isso nunca aconteceu comigo. Eu nunca cortei o dedo descascando fruta. Mas eu já descasquei, eu já fui pequena, já descasquei fruta quando pequena e já cortei o dedo quando pequena. E parece que eu juntei todas as sensações que eu já tive quando pequena e montei uma memória episódica minha de que eu cortei o dedo quando descasquei algo. Enfim, mas para que a gente consiga recobrar uma memória episódica, para que eu consiga evocar, eu preciso saber desses conceitos. Eu preciso saber do conceito fruta, do conceito faca, do conceito dedo, né?
Então, é de se esperar mesmo que os sistemas funcionais dessas duas funções aí, memória episódica e semântica, estejam conectadas entre si. Agora vamos para mental time travel. Então, a gente vai ver as bases neurais agora do MTT, dos estudos de MTT, que não são tantos assim como das outras áreas aí que a gente viu, percepção de tempo, memória, e são estudos que já vêm sendo feitos há muitos anos, né? Mas o mental time travel é um conceito novo e a gente não tem tantos estudos assim, mas existe realmente uma busca hoje pelo substrato neural dessa habilidade. Então a gente vai ver ao mesmo tempo, e daqui a pouco vocês vão entender por quê, o substrato neural de viagem mental no tempo e também da cognição autorreferencial, tá? Como a gente viu, MTT diz respeito à habilidade do sujeito de reconstruir mentalmente eventos do seu passado pessoal, que seria a memória episódica, e de construir mentalmente eventos futuros pessoais, que seria a prospecção ou pensamento de episódios futuros, tá? Quando eu falo reconstruir aí, eu não estou dizendo que a gente reconstrói exatamente como tem que ser, não, tá? Aliás, a memória, ela é suscetível a mudanças e informações que não dizem respeito àquele contexto ali. A memória, ela é muito lábil. Então, seria mais uma simulação, o sujeito cria, ele reconstrói, mas ele cria. Existe uma liberdade onde o sujeito consegue fazer uma síntese. Então, ele não reconstrói fielmente, não. Ele não toca um filminho na cabeça, tá? E os estudos de neuroimagem mostram que existe uma enorme sobreposição entre tarefas de lembrar do passado e tarefas de simular o futuro, tá? E a rede central que subjaz esses processos, então, de memória e imaginação, relacionados ao self, são essas áreas aí. Então, a gente tem um corte sagital, que a gente vê a parte medial, que é o corte de baixo, inferior, e o corte de cima é um corte coronal, e a gente vê algumas estruturas aí. No coronal, a gente vê o hipocampo e a gente vê os córtexes temporais lateral e anterior, tá? Que tá em rosa e o hipocampo tá com círculo. Eu marquei um círculo para vocês saberem quais áreas são. O hipocampo tá com círculo laranja em volta dele. E no corte medial, a gente consegue ver os córtexes temporais mediais, que estão em roxo. A gente consegue ver o córtex pré-frontal medial em verde e a gente consegue ver o precúneus em vermelho, tá? Então, a memória episódica e a prospecção do self, então essa prospecção episódica, né, esse pensamento de episódios futuros, recrutam as mesmas regiões, tá? E essas regiões, elas são componentes de uma das principais redes funcionais do cérebro, que é a famosa rede Default, que é chamada de Default Mode Network em inglês. E aí está uma figurinha representando as áreas que fazem parte dessa rede Default, tá? A rede Default é muito interessante a história dela, porque ela foi descoberta ao acaso. Os estudos de neuroimagem, a gente sempre tem a condição repouso. Então, a gente tem os blocos teste e os blocos repouso. Ou os eventos relacionados a teste, a uma tarefa X, e os blocos de repouso. Mas a gente sempre tem que ter repouso, porque o repouso é a nossa linha de base. Então, alguns pesquisadores, isso no início da década passada, eles pegaram vários estudos de fMRI, e PET também, então vários estudos de neuroimagem, e resolveram analisar a condição repouso.
que a gente sempre analisa a condição teste. A condição teste é quando o sujeito está executando algo ali. Pode ser uma tarefa de memória, pode ser uma tarefa de atenção, pode ser uma tarefa de linguagem, uma tarefa motora, enfim, qualquer coisa. Externa, né? Então, existe uma demanda externa. E o sujeito tem que engajar nessa tarefa externa aí. Então, eles fizeram análise dos blocos de repouso. E, independentemente do objetivo do estudo, independentemente da função mental que estava sendo testada naquele estudo, se era memória, se era linguagem, se era motor, etc., em todos os blocos de repouso e todos os estudos, eles viam essas áreas com uma atividade alta. E isso levou a estudos mais profundos, a estudos desenhados para tentar estudar essas áreas aí, né? E aí eles viram que estas áreas aí, a rede default, ela está ativa sempre que o participante é colocado em condições experimentais passivas. Quando não existe necessidade de engajamento atencional ao ambiente externo, o sujeito tem uma ativação alta dessa rede default, tá? E a atividade da rede default se relaciona com engajamento em mentalização interna ou processos da cognição autorreferenciais, tá? Que são pensamentos autogerados, como mind wandering, quando o sujeito fica pensando na vida dele. Fica pensando na vida dele, episódios passados ou simulando eventos futuros. Ah, o que, que eu vou fazer à noite? Para onde que eu vou viajar nas férias? E quando a gente fica na condição repouso no scanner, a gente fica pensando nessas coisas mesmo, eu sei disso. Então, eles engajavam nesses pensamentos aí, a objetos internos, vamos pôr assim, e aí a rede default ficava ativa e a rede de saliência que a gente viu que se relaciona com a percepção de tempo de eventos externos, ela reduz a ativação. Então, elas sempre são anticorrelacionadas. Quando a gente tem a rede de saliência ativa, a gente tem a rede default inativa. E quando a gente tem a rede default ativa, a gente tem a rede de saliência inativa, ou menos ativa, melhor dizendo. Tá? Pode passar, Diego, por favor. Só que esses processos da cognição autorreferencial, eles vão além da memória episódica e prospecção. Tá? Então, vários estudos mostram que tarefas no tempo presente, como assumir a perspectiva do outro, no estudo de teoria da mente, e navegação espacial, quando o sujeito se imagina andando no ambiente que ele já sabe, se imagina andando na casa dele, também ativam a rede default. Então, esse autorreferencial já ativa a rede default, independentemente se precisa de viagem mental ou não. Pode passar, Diego, por favor. Então, é só para a gente comparar as duas redes aí, a rede de saliência e a rede motora, que é a atenção focada em eventos externos, tá? Ela é importante, então, para controle da cognição voltada a eventos externos. A rede default, atenção focada em eventos internos, pensamentos autorreferenciais. Então, seria um controle da cognição autorreferencial, com ou sem deslocamento temporal. Então, as mesmas regiões sustentam o transporte mental do self em situações autorreferenciais que requerem ou não deslocamento no tempo. Tá? Então, a MTT, ela poderia ser compreendida como um processo mental autorreflexivo que contém dois componentes. Ela tem um componente temporal, que seria a consciência do sujeito sobre a sua existência no tempo subjetivo, certo? E o componente narrativo, que seriam as características construtivas das autonarrativas, né? Então, eu tenho a parte narrativa de uma memória e eu tenho a parte temporal. E a MTT, ela depende dessas duas coisas. Ela tem a parte temporal e ela tem a parte narrativa. Isso complica um pouco, né? A gente
tentar separar essas duas coisas aí. Se existem bases neurais para um, existem bases neurais para o outro, se eles são interdependentes, não tem jeito, isso é complicado, ainda mais que ainda se está no início do estudo das bases neurais da MTT, tá? Mas existe um estudo que eu consegui achar, que é um estudo de imaginação, que sugere diferenças de ativação entre condições temporal, entre as que estão uma comissão levou em conta o tempo, que seria imaginação passada e futura, né? Então, lembrar de memórias episódicas e também instigar pensamentos futuros episódicos, e a condição não temporal, que seria no momento presente, a pessoa deveria imaginar cenários, no caso. E eles viram uma maior ativação do córtex pré-frontal medial nas condições temporais. Então, parece que a parte anterior da rede default está mais envolvida com processamento temporal, mas não sei ainda. É um estudo só mostrando isso, né? Os desafios experimentais para a elucidação desses sistemas funcionais aí ligados à MTT seria justamente, então, controlar esse subprocesso que são parte da MTT, o componente temporal e o narrativo, e também controlar a demanda da cognição, ou a carga cognitiva, né, que eles dizem, das condições onde se leva em conta o tempo, ou não, que uma condição não pode ser mais difícil do que a outra. E alguns estudos fazem isso, aí você não sabe o que que você está medindo ali, né? Então, é preciso prestar atenção nessas coisas aí. E outra coisa que é importante a gente se perguntar é como que esses sistemas temporais interno, que seria a autonoesis, e externo, que seria o timing, se relacionam funcionalmente, se eles se relacionam e como seria isso, tá? Aqui eu vou assumir que o correlato neural da consciência autonoética sejam regiões da rede default, que é o que a gente tem até hoje. As evidências empíricas apontam para isso, mas a gente não sabe muito bem que áreas seriam importantes para o componente temporal, que áreas seriam importantes para o componente narrativo, né? Mas vamos assumir aí que o hipocampo tem uma função temporal, que eu acho que deve ter, pela sua história de vida, pelos estudos que abordam funções hipocampais. O hipocampo, ele tem conexões muito fortes, ele tem conexões recíprocas com o estriado, que é um dos núcleos da base mais importantes na percepção de tempo. É um núcleo da base que é bem interessante, porque ele tem a parte ventral e a parte dorsal. A parte ventral desse núcleo da base está envolvida com percepção de recompensa. E a parte dorsal está envolvida com planejamento motor. Então, ele tem planejamento de ação e recompensa num núcleozinho só, dopaminérgico, tá? Então, essas fibras que vêm e vão entre o hipocampo e o núcleo da base carregam dopamina. E a gente percebe o quê? Aí, em alguns estudos que levam em conta lesão ou uma disfunção em uma dessas duas estruturas. Então, pacientes com doença de Parkinson, eles têm uma hipofunção de dopamina no núcleo da base, tá? Eles têm dificuldade em imaginar eventos temporais, então passado e futuro. Mas eles não têm dificuldade em imaginar eventos no tempo presente, tá? E então a gente sabe que uma disfunção do núcleo da base, que é uma área que a gente sabe que participa do sistema funcional de percepção temporal de eventos externos, interfere no processamento subjetivo do tempo. Tá? Outros estudos também mostram que pacientes com esquizofrenia, que possui, então, nesse caso, uma hiperfunção de dopamina mesolímbica, essa parte límbica é onde os núcleos da base estão, eles têm uma sensação distorcida do self continuado no tempo.
E eles têm uma dificuldade muito grande em relembrar passado e imaginar futuro. Foi o que César disse, eles se sentem congelados no tempo agora. E pacientes amnésicos por lesão hipocampal agora, além da incapacidade de memória episódica e prospecção, eles também subestimam a duração de eventos externos. Então, agora é o hipocampo que faz parte do sistema funcional de percepção de tempo subjetivo, interferindo na percepção de tempo de eventos externos, tá? Então, esses sistemas falam entre si. Então, eu estou chegando no final já, vou resumir o que foi dito até agora, tá? Então, a gente viu que estudos funcionais apontam para mais de uma rede cerebral que representa passagem do tempo, né? A gente tem a percepção subjetiva do tempo de eventos externos, que é a representação do tempo métrico, a representação do tempo ordinal, que é investigada na literatura de Tiny. E a gente também tem a rede cerebral, que representa a sensação do tempo subjetivo em eventos internos, que seria o objeto de estudo da literatura de memória episódica e prospecção. Mas a sensação subjetiva da passagem do tempo parece envolver a integração entre esses dois sistemas, né? Como a gente viu, se tem lesão em um ou uma disfunção neuroquímica em um, a gente vê prejuízos no outro também, tá? Principalmente entre hipocampo e o núcleo da base estriado. Esse é o slide final agora. Eu gostaria de concluir esse estudo chamando atenção para algo que me preocupa um pouco nas ciências no geral, eu acho. Em neuropsicologia, os conceitos de timing e de atenção e de memória de trabalho são interdependentes e interdefinidos, que foi o que eu falei assim que eu terminei a parte sobre timing, né? Que não é possível compreender um sem se referir ao outro, tá? Isso gera uma confusão conceitual. E é uma confusão conceitual que faz com que timing seja modulado e module atenção e memória de trabalho ao mesmo tempo, tá? E isso é uma coisa que leva a uma circularidade de conceitos. E de maneira similar, mas ainda menos emaranhado, porque os estudos estão no início ainda, o conceito de tempo subjetivo está interligado com o conceito de autorreferência. E isso é um alerta, porque uma falta de clareza conceitual pode levar a hipóteses experimentais incoerentes. E isso vai ser refletido tanto nos desenhos experimentais como na interpretação dos resultados, né? E eu acho que é muito importante que exista uma conversa entre a filosofia e a neurociência, justamente para que isso seja levado em conta, para que isso seja verificado. É muito importante a investigação das relações lógicas entre conceitos-chave em um dado modelo ou teoria, tá? A tarefa filosófica, essa investigação de relações lógicas entre conceitos, e ela deve ser conduzida logicamente em cooperação com cientistas da área. Porque um precisa escutar o outro. O objeto de estudo é o mesmo para os dois lados. Só que eles abordam de jeitos distintos. E isso tem que ser somado, isso tem que ser conversado. A visão dos dois lados precisa ser integrada de alguma forma. E isso tem que ser feito de forma urgente. É isso, fim. Bom, obrigado, Fabiana. Obrigada, Quando Eduardo. eu vi a primeira vez uma palestra tua, foi aqui na Unicinos, e a sensação, vamos dizer assim, se repetiu hoje, que é de ter uma espécie de avalanche informativa, né? Certamente o material que tu trouxe aí vai dar trabalho para a gente para os próximos 2 anos, pelo menos, né? Agora, enquanto o pessoal articula suas perguntas, eu quero fazer uma primeira,
já me antecipando ao trabalho que eu vou ter quando eu tiver que escrever a introdução para os artigos de vocês, para o dossiê, tá? Porque eu vou ter que articular as coisas que vocês estão dizendo separadamente, tá? E, comparando o que o César disse antes com o que tu disse agora, eu fiquei com uma dúvida que é a seguinte. Bom, o César trouxe a hipótese de que aquilo que ele chama de processador de eventos, ou seja, o mecanismo pelo qual nós reconhecemos movimento e passagem no tempo nos eventos externos, seria, vamos dizer assim, adaptado, esse mesmo processador de eventos, adaptado para gerar a mental time travel. Ok? Então, essa é a hipótese do César. A hipótese de modularidade massiva dele implica, entre outras coisas, que a sugestão de que esse mesmo módulo execute as duas tarefas. Percepção de tempo, vamos dizer assim, nos eventos e movimento nos eventos e mental time travel. Agora, quando tu examina a bibliografia sobre, por um lado, representação ordinal e representação métrica no tempo, e a representação subjetiva no tempo, tu indica que são que essas duas atividades ativam áreas completamente distintas. Completamente distintas. Pois é. E o fato de você ter uma ativação de áreas completamente distintas, isso não levaria, vamos dizer assim, bastante dificuldade para aquela tese que o César sugeriu no começo, a saber de que, em última instância, processar os eventos da percepção do tempo nos eventos externos seria uma adaptação para fazer o mental time travel? Né? E a mesma coisa acontece quando tu diz que a rede neural default, ela não se correlaciona com a rede motora, entre aspas. Né? Eu entendo as tuas dificuldades para chamar isso de motora. Né? Ou seja, de novo, aí você tem de novo uma mesma situação. Quando eu estou envolto no mundo com os eventos, por exemplo, jogando futebol ou acompanhando a passagem do trânsito, eu tenho a minha rede motora ativada, e quando eu estou pensando aqui, né, sobre o que eu vou fazer amanhã, ou imaginando o que eu posso fazer amanhã, ou lembrando o que eu fiz ontem, eu tenho essa rede apagada ou minimizada. Então, a minha dúvida é nessa direção, se essas duas evidências empíricas não trazem um pouco de problema para essa tese que o César começou o nosso workshop aqui. Ok. Então, isso é uma coisa complexa, eu acho, sabe? Porque isso me leva a pensar que tipo de tempo nós estamos falando sobre. Quando a gente fala de tempo de eventos externos, a gente está falando de um leque de tempo que é mais curto. A gente não sustenta durações externas de semanas, de meses, né? Então, são eventos rápidos, são intervalos de tempo rápidos, são ordem de tempo rápidas, na ordem de segundos, minutos, né? A partir do momento que se passa disso, a gente tem que recorrer à memória. Então, é essa memória do sujeito, dessa percepção de tempo, mas aí a gente consegue chegar num leque longo. A gente consegue falar sobre semanas, meses, anos. Eu tenho memória de 10 anos atrás, 20 anos atrás. Né? Então, eu acho que isso complica um pouco. Eu acho que isso complica um pouco. Eu acho que isso complica bem até. Eu não sei muito bem como que o César vê a conexão entre essas duas coisas, a percepção de eventos externos, onde a gente tem um range curto, e a percepção de eventos externos, onde a gente tende a ter esse range longo. Eu não sei como que ele abordaria isso, na verdade.
Mas eu vejo isso como duas coisas, entende? Eu não consigo ver tempo como um construto só. Eu não consigo ver tempo como um construto só. Eu acho que ele pode ser separado. Assim, nesses estudos que eu mostrei, a gente percebe isso, né? Ele é separado em vários... na verdade, em vários tipos de informações temporais, né? Que o sujeito vai usar de acordo com a tarefa que ele precisa desempenhar. Então, eu não sei muito bem como César abordaria isso. Bom, o César já se manifestou aqui que ele vai interferir. Enquanto eles habilitam o microfone do César, eu só quero fazer um comentário sobre o modo como tu concluiu a tua palestra, dizendo que é exemplar do modo como eu acho que a filosofia tem que agir. Ou seja, você identificou lá um problema conceitual, mostrou como que esse problema conceitual pode interferir nos designs experimentais e na interpretação dos resultados, né, desses experimentos, e mostrou que tipo de colaboração um filósofo pode fazer, né, com uma ciência em particular. Então, assim, é só meus parabéns dizer da minha concordância com essa função que tu está dizendo que o filósofo tem que ter. Eu acho que não tem outra mais importante que eu consiga imaginar para a filosofia do que fazer isso que tu está sugerindo. Bom, que bom. Agora vamos para o César. Agora. Tá. Está ativado o meu microfone? Imagino que sim. Ativado, estamos te ouvindo. Perfeito. Bom, primeiro, muito obrigado. A senhora Eduardo manifestou, eu tenho também uma avalanche. E eu prestei muita atenção em toda a extensão da sua exposição, porque esses elementos interessam muito. Eu tive repetidas vezes ao longo da sua exposição a sensação de que nós estávamos falando mais ou menos nas coisas, mas em níveis de explanação distintos. A intervenção do Eduardo é muitíssimo interessante e ela descansa sobre um pressuposto que eu não preciso aceitar automaticamente, que é a ideia de que um mecanismo cognitivo tem uma realização neuronal local. Não necessariamente um mecanismo cognitivo, um módulo, tem uma realização neuronal local. Então, a minha primeira reação seria chamando atenção para isso. E a segunda colocação, também na direção da questão do Eduardo, é dizer o seguinte: as duas atividades, o processar o agora e também o fazer funcionar o processador de eventos numa outra frequência temporal, do ponto de vista compulsional, elas seguem a mesma rotina. Elas comentaram algo agora na sua fala. Você falou, parece que a gente precisa desligar um e ligar o outro. Você falou. Elas seguem a mesma. Computacionalmente, elas podem ser explicadas como seguindo a mesma sequência de ações. Então, o meu argumento, ele vai até o ponto de sinalizar uma rotina computacional similar. Coisa diferente é sustentar uma realização neuronal similar ou idêntica. Então, eu penso que eu consigo sustentar a minha ideia e que ela está sendo compatível com os teus esclarecimentos, fazendo esse a parte de que a realização neuronal não necessariamente precisa ser local. Tem um debate muito grande na psicologia evolucionária sobre isso, e é de novo um conceito de módulo que é um pouco diferente da noção fodoriana de módulo. Fodor dizia, um módulo tem que ter uma realização neuronal local, é ali e acabou, e é ali que ele quebra. Essa é uma das características de um módulo. Ao meu modo de pensar, alinhado com a psicologia evolucionária, não necessariamente um módulo tem uma realização
neuronal local. Então, por aí eu encaminharia uma compatibilização das duas visões, assim. Isso em termos de reação, assim, bate-pronto à intervenção do Eduardo. Eu posso aproveitar o embalo e já colocar uma questão Claro, também? claro, pode sim. No final da sua apresentação, você fez uma relação entre tempo subjetivo e autorreferência. Essa é uma questão central também para a minha argumentação e o modo como eu vejo é mais ou menos assim. A autorreferência é uma condição necessária para a percepção do tempo subjetivo. Ela é anterior, ela é uma condição de possibilidade. Quando a autorreferência não funciona, as minhas palavras não são talvez as melhores para dizer, para elaborar claramente isso, a percepção subjetiva do tempo também é comprometida. Eu gostaria de perguntar se isso soa bem, da tua perspectiva, se isso é sustável do ponto de vista neuronal, pelo teu ângulo de autorreferência ser anterior, uma condição de possibilidade de percepção do tempo. Essa é uma questão. E a segunda questão, se é tempo e se você puder, você mencionou bem que o componente narrativo do mental time travel. Aqui é talvez para te dar a oportunidade de expandir um pouco, de desdobrar isso um pouco mais, porque o componente narrativo, eu não entendi bem qual é a relevância do componente narrativo, se eu posso dizer assim. No contexto ali da tua exposição estava claro, mas fiquei com a sensação de querer ouvir um pouco melhor, um pouco mais, alguma informação adicional sobre a importância ou a relevância do componente narrativo. Então, essas duas questões, a autorreferência como condição de possibilidade de percepção subjetiva, se isso soa bem, e uma palavra a mais sobre o componente narrativo. Antes da Fabiana responder, eu só quero somar a minha pergunta ao do César, a primeira, sobre a autorreferência como condição de possibilidade da percepção do tempo, dizendo que tem gente que lê os parágrafos da dedução transcendental da crítica da razão pura do Kant, como dizendo exatamente isso que tu acabou de perguntar, a saber de que a autorreferência, mas assim, é uma condição de possibilidade da percepção do tempo. Bom, com a palavra, Fabiana. Sobre a autorreferência, deixa eu só anotar aqui, senão eu esqueci o que eu tenho que falar. Sobre a autorreferência, e sendo uma condição de possibilidade para viagem no tempo, né? Então, com relação à neuroimagem funcional, eu não posso falar muito, porque como você viu, esses estudos estão no início e eles ainda não conseguiram separar as duas coisas, né? E não conheço estudos de lesões, onde a pessoa perde uma coisa e não perde a outra, né? Porque eu acho que memória episódica e memória semântica, muito da separação veio disso. Pacientes amnésicos que perdiam uma função de memória autobiográfica, mas não perdiam a outra. E eles conseguiram separar. E eles viram que a memória semântica é necessária para que a memória episódica se construa em cima dela, né? Você precisa saber sobre conceitos e fatos para que você construa história em cima disso, uma história pessoal em cima disso. Mas se a gente for em termos filogenéticos, como bióloga eu tenho a tendência a fazer isso, eu acho que isso faz sentido, porque eu acho que a gente já consegue identificar autorreferência em animais e talvez ainda não a viagem mental no tempo. Talvez ainda não ela completa, né?
Mas existem muitos animais, mamíferos, aves, golfinhos, que têm essa autorreferência. Eles têm uma percepção de eu. Mas eles não têm viagem no tempo mental. Talvez porque algumas áreas cerebrais ali, algum sistema, não estão desenvolvidos, não estão conectados como precisam estar. Então, eles ainda não têm sistemas funcionais do MTT, mas já tem algumas áreas ou um subsistema ali que seria esse sistema da autorreferência. E pode ser que a MTT vá ser montada em cima disso, né? Uma modificação, um ajuste e tal. Então, eu acho que eu percebo assim isso. Mas com relação à neuroimagem funcional, eu não posso dizer muita coisa. Eles ainda não conseguiram identificar áreas, assim, sistemas que estão, que participam de uma coisa e não da outra, e como é que seria isso? A outra pergunta foi da narrativa, né? Isso, narrativa. Isso. Então, essa parte da característica narrativa da MTT. É que tem alguns autores que eles são tão radicais que eles defendem que o conceito de MTT não é nem necessário para explicar essa viagem de passado e futuro que o sujeito faz, justamente porque eles se focam tanto nesse aspecto narrativo da MTT. Eles dizem que a MTT seria um processo de construção, de narração, onde o sujeito ele consegue pegar elementos da memória, elementos, conceitos, fatos, elementos semânticos, e consegue amarrar isso aí, consegue ligar detalhes e consegue amarrar isso aí numa história, numa narrativa. E eles falam que fazendo isso, não é necessário o aspecto temporal. Eu não concordo muito, mas eu entendo que exista um aspecto narrativo da MTT além do aspecto do tempo mesmo. Então, era mais ou menos isso que eu quis colocar ali. Não sei se ficou um pouco mais claro agora. Ok, para mim ficou, pelo menos, se o César tem ainda alguma coisa, ele te manda depois a pergunta. Eu tenho mais duas perguntas aqui, uma da Beatriz e depois o André. Então vamos à Beatriz, se puder ativar o microfone dela, Diego. Agora você consegue me ouvir? Sim, Agora eu conseguimos. consigo. Ui, que medo. Ok, então deixa eu fazer a minha provocação. Então, de maneira grosseira, né, assim você falou de um aspecto narrativo, né, da MTT. Eu não me lembro exatamente que palavra você usou. Eu vou chamar grosseiramente de aspecto narrativo. Eu creio, de um modo geral, que a gente pode supor que a viagem no tempo depende de alguma identidade mínima do sujeito, do agente, no tempo. Porque a viagem mental é episódica, né? Você vai pensar no passado pessoal, ou você vai se projetar no futuro, que de um modo geral é pessoal. Então, depende do sujeito, não necessariamente se vê explicitamente como estendido no tempo, mas tem que haver aí uma conexão temporal, né? Então, ao menos implicitamente, o sujeito aceita, não vou dizer que ele sabe, que é estendido no tempo, né? Mas, ao mesmo tempo, a viagem mental no tempo parece que contribui para a construção da identidade estendida no tempo dos sujeitos e dos agentes. Porque o sujeito viaja mentalmente no tempo e vai, então, construindo essa narrativa para si mesmo, né? Vai pela memória e se projetando também no futuro, né? Então, há aí uma aparente circularidade, né? Não sei se é uma circularidade de fato, mas ao menos aparente, que a viagem mental no tempo dependeria e também contribui para a construção da identidade estendida no tempo. Então, eu queria assim te perguntar se você vê uma circularidade aí e se você vê uma solução para essa circularidade. Talvez a viagem mental no tempo contribua, na verdade, para uma construção da identidade do agente estendido no tempo,
explícita, né? O conhecimento explícito de que eu, como agente, sou estendida no tempo. Não sei, talvez você queira falar alguma coisa sobre isso. Obrigada. Então, eu gostei muito da pergunta da Bia, mas eu não sei, com relação à circularidade, se eu consigo responder. Eu preciso pensar mais sobre isso. Eu preciso pensar mais nesses conceitos. Mas, de fato, quando a gente fala em viagem mental no tempo, a gente está falando da parte explícita disso. Porque a viagem mental no tempo, ela está, em humanos, necessariamente vinculada a conceitos. A esses elementos semânticos aí, né? Então, sempre que eu vou buscar uma memória de infância, eu vou, na verdade, pegar elementos, vou evocar elementos semânticos aí, vou colocar isso numa narrativa e vou falar sobre isso. Tipo, quase que a memória de infância do César virou minha, né? Porque eu tenho aquelas sensações lá, eu tenho aqueles conceitos lá. Então, eu consigo muito bem, por elementos narrativos que ele me deu, transformar isso numa memória episódica minha. Ei, tem vários estudos que mostram isso. Pessoas, pesquisadores conseguem interferir de maneira realmente bizarra em memórias episódicas de pessoas. Tem um estudo que mostra a sugestão que eles tinham uma babá na infância, e eles não lembravam dessa babá X, é uma babá que nunca existiu. Depois de várias sessões, e cada eles tinham sessões semanais, eu acho, depois de algumas sessões, 3, 4 sessões, o sujeito experimental já estava contando casos dessa babá X aí. Então, ele incorporou a babá como um elemento narrativo aí, e já estava incorporando esse elemento narrativo em memórias de infância reais, né? Que eles realmente tinham viajado, tinham visitado o lugar X, mas agora essa babá fazia parte. Então, isso é realmente... a gente precisa realmente pensar sobre isso. O MTT parece ser algo de memória explícita. Mas eu não conseguiria dizer a parte do MTT implícita, que seria essa sensação, na verdade, essa coisa que eu não consigo falar, essa coisa que eu não consigo dizer sobre eu me sentir um sujeito no tempo. E isso é muito complicado, porque aí que está a dificuldade também de se testar MTT em animais. Porque se a MTT, ela depende... da memória verbal, ela depende de uma narrativa do sujeito sobre aquela memória que ele está tendo ou de um pensamento futuro, episódico. Como é que se testa em animal isso? Então, realmente, o conceito de MTT está muito amarrado ao conceito de memória explícita, tanto semântica como episódica. Eu acho que eu não consigo falar mais sobre isso. Ok, obrigado, Fabiana. Agora vamos à pergunta do André. Oi, Fabiana, obrigado pela palestra. Na verdade, eu não tenho uma pergunta, são só 3 apontamentos. A primeira coisa é que você falou no início que o termo mental time travel é do Suddendorf e do Corballis, mas na verdade é um termo do Telvin, ele que foi o primeiro a utilizar. Inclusive, no artigo de 97... eles citam uma passagem do Tolkien usando o termo já em 93. Né? Eu também achava que era eles dois que tinham introduzido, e quando eu estava preparando minha fala para o evento, eu notei que, na verdade, era o Tolkien que usou ele pela primeira vez. Né? Sempre achei que fosse. Ok. Não, acho que a maioria das pessoas... eu descobri também mexendo nesse artigo para preparando a minha fala. Né? Eu também achava que era eles dois. O próprio Tolkien, né? Ok. Esse, só para pegar um gancho, esse é o tipo de coisa que é importante, observação importante, para depois para o dossiê, né, Fabiana? Para a gente, né? Por isso que é bom a gente discutir os textos antes de publicar as coisas. Aí o segundo ponto é sobre o que você falou no final de circularidade. E uma coisa curiosa é que quando o Telvin começou a falar de mental time travel, ele não distinguia entre autonoeses e cronoestesia.
ele usava o termótono para falar sentimento de tempo subjetivo e também para falar dessa noção do self no subjective time, né? Então, acho que talvez seria interessante notar por que ele começou a fazer esse tipo de distinção mais, né? Porque inicialmente ele não fazia uma distinção bem explícita entre esses dois termos, né? E hoje ele E faz, né? Eu até li hoje ele um faz. texto dele onde ele separa, ele explica o que é um e explica o que é o outro. É, não, sim, ele tem até um artigo, acho que é de 2002, que é só sobre cronestesia, né? Então, Sim. agora ele faz essa distinção, mas eu também agora não me lembro se tem uma motivação específica, mas eu acho que seria interessante dar uma olhada em relação a essa questão da circularidade, da circularidade, né? Aí, o terceiro ponto é sobre em relação a algo que apareceu no que o César estava falando, em relação à sua fala, não sei se foi você ou ele que falou, se há casos de fato de separação da autonoese e da cronestesia, né? E existe um caso que, inclusive, é reportado pelo Klein, que é um dos grandes nomes no nessa literatura do paciente RB, que ele chama, né? E esse é um artigo que foi publicado na Mind em 2012 e chama Memory and the Sense of Personal Identity. E ele diz basicamente que tem esse paciente que consegue ter memórias episódicas. Ele fala assim, um dos exemplos ele fala, eu lembro que esse paciente aí ele estudou no MIT, né? Ele fala assim, eu lembro estar no MIT jantando com meus amigos e tal. E eu tenho essa experiência desse evento, mas eu não vejo essa memória como pertencendo para mim. Então, ele consegue ter a memória, consegue localizar essa memória no passado, mas ele diz que essa memória não é dele, né? E agora, só mais um comentário em relação a isso. Esse caso relatado pelo Stan. Pelo Stan Klein, uma única vez, e não tem nenhum registro desse paciente na literatura. E atualmente ele se recuperou, então ele recuperou o senso de autonoese, né? Então tem toda uma discussão sobre se inventou mesmo esse paciente, porque ele é uma figura idiossincrática em vários sentidos. Então eu estava conversando recentemente com o Felipe de Brigard, que é uma das. Também discute bastante essas coisas. Ele falou que ele já pediu diversas vezes os relatos desse paciente, não tem nenhum perfil desse paciente. E então assim é um relato empírico de um paciente que teve esse tipo de separação, mas não tem nenhum registro específico, né? Então não sei se exatamente seria, mas a gente tomar a palavra dele como sendo confiável, então a gente tem um relato de um paciente que teve essa separação. Bom, era isso, Eu acho né? que inferir isso para bases neurais é muito difícil, porque não fizeram scanner nem nada, né, para ver o que estava acontecendo. Então, esse que é o ponto, né? Nenhum Não tem registro. registro nenhum, né? Ele é o único que reportou isso e o cara se recuperou aparentemente, então não tem nem como você estudar ele, porque ele já não tem isso, É, ou não sei tem lá, como. ele tinha, né? Sim, ok. Legal. Ok. Bom, obrigado, Fabiana. Obrigado a todos que Obrigada, Eduardo. fizeram as perguntas. A gente precisa passar agora para a última conferência da tarde, que é da Beatriz.